says clap my hands. And when I do, you're going to hear an echo, but not just of my clapping hands. Listen. Did you hear that? It sounds like the call of a jungle bird. Listen again. Cool, huh? Engenheiros acústicos e arqueólogos debatem há anos se esse misterioso eco foi criado de propósito ou se não passa de um acidente arquitetônico. Um desses engenheiros acústicos é David Ladman. Ele começou a visitar o templo de Kukulkan em 1998 a fim de registrar e analisar o estranho eco. Agora, depois de anos de experimentos, Ladman chegou a uma conclusão. My own feeling as an avocational archaeologist is that it was noticed, it was used, and that in all likelihood it was intentional. Se Ladman estiver certo, uma primeira pergunta se impõe. O chamado que ouvimos seria de qualquer pássaro? Ou trata-se de uma espécie específica? Se for esse o caso, qual a espécie e por quê? When the Mesoamericans were first experimenting with building outdoor temples of every shape and size, the only one that seemed to reward them with the approval of the gods were the temples with the long outdoor staircase, because with those temples, a hand clap would be rewarded with the sound that they would recognize of the messenger of the gods, the Quetzal. Nos Estados Unidos, os cidadãos reverenciam a águia de cabeça branca, o emblema do país. Na cultura maia, o pássaro Quetzal tinha o mesmo significado, exceto que mil vezes mais fundamental. O Quetzal era a representação viva do mais venerado deus maia, Quetzalcoatl, também conhecido como Kukulkan, o pássaro serpente. Matar um Quetzal era um crime punido com a pena de morte. O corpo do Quetzal tem 35 centímetros de comprimento, mas sua extraordinária cauda emplumada faz com que pareça ter mais de 50 centímetros. Por isso, ao voar, o Quetzal realmente se parece com uma serpente, ou Kukulkan. The other question I have about Ladman's theory is how? If he's right that this sound effect is deliberate, then how exactly is it accomplished? What features did the Maya build into this pyramid to make it sound like a Quetzal bird? Basically, if you imagine each of the 91 stairs on a staircase and consider the vertex where the riser of the stair connects with the tread and consider the line as a reflecting line, now you have an array of sound scatterers, and your hand clap scatters from each of those 91 points, but at different times. The sound that is returned to us from these point scatterers is not always the same, but the time between reflections slowly increases. The closest steps have the shortest time between reflections, but then when we get reflections from the upper steps, it sounds to us as if the tone is declining in frequency. Ew. And so that's how a staircase can sound like a downward chirp. Mas o som produzido pela pirâmide se parece com o gorjeio do venerado Quetzal. I compared the sound of the chirping bird in the cloud forest with the chirp echo from the pyramid, and to my great astonishment, it matched. Not that it sound much like that, even after all these centuries, but when I looked at the sonogram, it even matched on the sonogram. Esse é o eco produzido pelo som de palmas. Seu sonograma é o da esquerda. E esse é o gorjeio do pássaro Quetzal. Seu sonograma é o da direita. Como vemos, as ondas são virtualmente idênticas. Os sons da quadra e o templo são grandes enigmas arqueológicos. Os maias eram mesmo engenheiros acústicos tão hábeis? Ou alguns cientistas estão lhes dando crédito demais? Seja como for, quase todos concordam em um ponto. Se esses sofisticados efeitos sonoros forem propositais,
Os maias quase certamente os aprenderam por acaso, através de tentativas e erros ao longo dos anos. But if that's true, that still leaves one last mystery, namely, why? Why in the world would the Maya go through all the trouble of designing and building these weird sound effects into their structures? A Mayan priest in charge might have stood in front of the temple and spoke to the temple. The Maya thought their temples were living beings and might have asked, are the gods accepting of our sacrifice today? And clapped his hand. And the temple, which again would be seen as a living being, would respond in the voice of the Quetzal, the messenger of the gods. And so if I were one of those Maya faithful, I would think, wow, the priests are really in good with the gods. They're really in charge. I better be obedient. Em outras palavras, há 2000 anos, para um rei Maia que quisesse controlar seus súditos e mantê-los trabalhando nos ambiciosos projetos de construção, um truque acústico como esse podia ser extremamente útil para manter as massas afinadas com seus desejos. As construções dos antigos maias estavam muito adiante de seu tempo e continuam a influenciar os arquitetos até hoje. The story of an ancient world destroyed by a cataclysmic flood. And for thousands of years, the location of that lost world has remained a mystery. I've come here to the Mediterranean to participate in what may be an historic expedition. And you're invited to come along. Novas revelações sobre a Atlântida. Episódio especial de 2 horas. Nesta terceira temporada, nenhum segredo é tão antigo que você se aventurar a buscá-lo. Nesta terça, às 22 horas. Em busca da verdade, somente por The History Channel. Os altos e baixos da geração do amor. 5. Estreia em julho, somente por The History Channel. Criados pelos deuses. Todas as quartas, às 22 horas, como só no The History Channel você pode escutar. Ultrapassaram os limites do tempo. Uma verdadeira força transformadora que emergiu das selvas mais asfixiantes e dos mais terríveis desertos. How on earth these people managed to lift these gigantic stones? Edificando obras de engenharia que parecem criadas por seus deuses. They definitely had attributes of the supernatural. Construindo um império. Todos os domingos, às 21 horas, somente por The History Channel. Isto não é só comida. They taste good. São costumes. Obey the grand thing, family. You want a slice of pizza? E acima de tudo, vontade de comer. Sabores americanos, dieta zero. It's this wonderful place the minute you put it in your mouth. Todas as quartas, às 21 horas. Saboreie a história, somente por The History Channel.